Oi pessoal, meu nome é Karine e sejam bem-vindos ao meu canal. Como vocês estão? Eu espero que bem. No vídeo de hoje eu resolvi trazer uma coisa um pouco diferente. Eu amo Don't Starve Together, mas eu também amo jogar Stardew Valley. É um dos meus jogos favoritos, um jogo que me deixa bastante calma. Então eu resolvi trazer para vocês nesse vídeo um tour pela minha fazenda. Ela ainda não está completa, apesar de eu estar no ano 6, mas eu pretendo acrescentar mais coisas e prometo futuramente trazer mais conteúdo de Stardew Valley, porque eu amo demais esse jogo. Então, sem mais delongas, vamos para a tour. O primeiro espaço que eu gostaria de mostrar é o que eu estou agora, que é o quarto de casal. Ele estava muito melhor antes de eu fazer o quarto inferior, mas ainda assim eu estou gostando bastante dessa decoração. Talvez eu mude depois. Esse de baixo, o quarto inferior, eu pensei em fazer tipo uma sala de estudos, uma sala de descanso, que eu gostei bastante. Em cima, no canto, nós temos o quarto do monstrinho. Eu mudei o quarto do meio, onde está a sala, para o quarto da direita, porque a criança precisa de quarto pequeno, não tem necessidade de ter esse espação aí do meio para um quarto infantil. Eu usei esse espaço para fazer uma sala, que eu gostei bastante. E na sala da esquerda eu fiz tipo um museu, porque eu tinha tanto esqueleto que eu pensei que talvez seria interessante expor todos eles em algum lugar na sala. Nós temos a sala de visita com a cristaleira e uma estátua do prefeito Larrys, que apesar de eu pagar tudo nessa cidade, ele se aproveita disso e diz que foi ele. Ridículo. Tem a cozinha, que eu usei esses criado-mudo para fazer não uma passagem, mas um murozinho. Eu vi isso no Pinterest e achei super legal. Nós temos também a minha adega. Tá certo que ela não é muito, como se diz, ela não dá muito dinheiro, mas achei que ela ficaria muito mais bonita assim e acabei fazendo. Então, nós vamos lá para fora agora. A minha fazenda é a fazenda da praia. É uma fazenda um pouco difícil de construir, porque a gente tem várias limitações, mas até que eu gostei do desafio. Nesse lado, onde a gente põe as coisas para vender, eu resolvi fazer um canteirinho cheio de árvores com um poço. Ali onde o lugar onde o Harvey fica, Harvey, um dos melhores maridos que podem existir. E eu fiz também, coloquei esse, como é o nome disso? Shed? Cabana. Nessa cabana eu coloquei mais barris para fazer vinho, para ver se eu ganho um pouco mais de dinheiro, porque dinheiro tá difícil nesse jogo. Eu gostei da organização. Eu poderia ter feito mais de um jeito que coubesse mais? Poderia, mas assim fica mais bonitinho. Nessa próxima cabana é onde eu guardo minhas coisas, os baús, onde tem as máquinas, as fornalhas e tudo. Eu tentei fazer uma decoração legal, eu até que gostei. Não é um dos meus favoritos, mas eu gostei bastante. Se vocês quiserem usar como inspiração, tudo bem. E também eu fiz essa área de pesca com os laguinhos de pesca aí no meio. Eu vi muita gente colocando esses lagos de pesca dos lados, mas achei melhor aí no meio. E dentro dessa cabana eu pretendo fazer um vídeo fazendo speed build de um aquário, para pôr todos os peixes que a gente pesca. Acho que será legal. Aí tem onde eu guardo os porquinhos e as vacas. O lugar fica um pouco pequeno, mas como não tenho tanto espaço assim, eu não queria encher de bicho. Eu achei que ficou legal, achei que ficou bonito. E eles gastam, eu gasto muito com grama para esses aparelhos, então é a vida. Eu preciso com urgência conseguir o relógio dourado, porque minhas cercas estão quebrando e eu não consigo juntar esse dinheiro nunca. É complicado pra caramba. Ah, eu escolhi a caverna de cogumelos, então eu fiz uma decoraçãozinha legal. Sempre que dá um inverno eu tenho que repor tudo na primavera, todas as graminhas, mas vale tudo pra ficar bonito as coisas. É. Ali nós temos a estufa, eu decorei ela toda por fora, eu achei que ficou bonitinha. E por dentro eu tô começando a plantar as frutas doces para ver se eu consigo um pouco mais de dinheiro, porque eu sei que elas são mais caras do que a fruta antiga, então acho que seria bem melhor. Nós temos aí do lado mais um celeiro com mais porcos, para eles cavarem minhas trufas, que eu tô precisando de dinheiro. Ali do lado nós temos os galinheiros dos patos, dos coelhos, das galinhas, dos dinossauros. Eu tô pensando em vender todos os patos e galinhas e deixar só o dinossauro, reproduzir só o dinossauro, porque eles dão muito dinheiro. Os ovos, a maionese dos ovos de dinossauro é muito boa para vender, então eu pretendo fazer isso. Tem o lugarzinho dos avestruzes, que foi muito chato para conseguir, mas finalmente eu consegui, tô reproduzindo vários. Nessa cabana aí do lado, eu fiz o lugar para fazer a maionese e o queijo e também o óleo usando as trufas. Eu achei que foi um dos meus, das minhas cabanas favoritas, na verdade. Eu achei muito legal ela, achei muito bonita. Na parte de baixo nós temos esse poço. Eu gosto de botar poço em todo lugar, porque esse poço é muito bonitinho para decoração. E tem a casa de slime, porque eu não sei, na verdade eu não sei porque eu fiz essa casa de slime, eu acho que foi só um desperdício de dinheiro. Às vezes eu penso isso, mas eu gosto de entrar e ver os slimes. Eu tô deixando só os slimes tigrados que a gente consegue lá na Ginger Island, porque eu acho eles os mais bonitinhos. Quem sabe eu consiga um ovo de um slime diferente e bote, porque eu só ganho um ovo azul e verde e é tão comum que eu não gosto tanto. Eu fiz um cantinho pra sentar. Eu gosto de fazer esses cantinhos pra sentar em toda a fazenda, que eu acho que dá um toque diferente, uma decoraçãozinha diferente. E fiz uma área para um luau. Minha intenção é botar várias árvores, várias bananeiras aí, porque é a única árvore que lembra uma palmeira, uma praia. Então essa vai ser o meu foco, é conseguir mais bananeiras. Eu coloquei outra cabana aí, mas eu não sei exatamente o que é que eu vou fazer nela. Eu tô pensando ainda. Se vocês tiverem alguma ideia, só me dizer. E essa parte é uma das minhas partes favoritas. Eu quero encher de cogumelos. E essa cabana daí de lado, eu pretendo fazer uma casa de chá, onde eu posso vender o chá da Caroline e outras coisinhas que eu acho muito fofas. Aquele espaço vazio ali no canto, eu pretendo botar o relógio dourado, já tá reservado. A gente sabe que a fazenda da praia não tem muito espaço pra gente plantar. Quer dizer, a gente pode plantar na areia, mas vai ter que regar todo dia, porque os sprinklers não funcionam. Então eu resolvi usar mais animais. Como sempre, coloquei um banquinho e outro celeiro. Vocês já viram no começo, mas eu gostei muito dessa área. E basicamente é isso, essa é toda a minha fazenda por enquanto. Eu pretendo fazer mais coisas nela, porque eu achei ela muito bonitinha. Então, eu agradeço muito por vocês terem assistido até aqui. Muito obrigada pelo apoio. Espero que vocês tenham gostado e que se servir de inspiração a minha fazenda para vocês. Eu posso fazer mais construções, principalmente construções nas cabanas, que são mais fáceis. Então, como eu já disse antes, muito obrigada por assistirem até aqui. Muito obrigada pelo apoio. E não esqueça, você é incrível, não importa o que diga. Nos vemos no próximo vídeo. Até mais. Tchau, tchau!